chegar à 23ª edição, é mais um indicativo do sucesso alcançado pelo IBC Clean ao longo desses 25 anos. Né? Realizar um evento que se mantém como o mais importante na área das ciências criminais na América Latina, com a qualidade da programação, com a qualidade dos expositores e com a qualidade do público também, com o prestígio do público, com o prestígio dos patrocinadores. Isso também nos enche de satisfação e alegria, porque mostra que essa tradição ela está sendo mantida e o Seminário Internacional é a face mais visível do IBC CREI, né? É o ponto culminante das nossas atividades. É, portanto, um motivo de grande alegria manter essa tradição. Eu queria destacar alguns momentos do seminário que eu acho que são especialmente importantes, né? Primeiro, a abertura no dia 29 de agosto com um prêmio Pulitzer, né? A gente sabe que o prêmio Pulitzer é o mais importante na área do jornalismo e o Douglas Blackmon, dos Estados Unidos, vai falar sobre o sistema de justiça nos Estados Unidos, uma extensão da escravidão para além da Guerra Civil Americana. Teremos um painel sobre a reforma processual penal com o professor Geraldo Prado, que está diretamente envolvido nessa discussão, tem tido uma atuação muito destacada na discussão sobre a reforma processual penal, e o professor Eduardo Gallardo Frias, do Chile. Nós teremos um painel sobre drogas, gênero e raça com a Luciana Boatê, que é professora de Direito Penal da Universidade Federal do Rio de Janeiro, e com a Natália Oliveira. No dia 31, o professor Jesus Maria Silva Sanches, também catedrático de Direito Penal, um dos grandes nomes de Direito Penal da atualidade, nos brindará com uma palestra sobre desigualdade social e Direito Penal. É, né? Uma das palestras mais aguardadas e certamente será uma das mais concorridas do seminário. E logo em seguida, a Susana Aires de Souza, de Portugal, falará sobre autoria e concurso de pessoas na criminalidade empresarial, que é também um tema da mais alta relevância e muito atual, especialmente aqui no Brasil. Teremos nesse mesmo dia um painel sobre presunção de inocência, né? Requiem para presunção de inocência é a pergunta do painel, e quem responderá a pergunta são o professor Maurício Zanoy de Moraes e também o Rogério Schietti, que é ministro do Superior Tribunal de Justiça. Teremos nesse mesmo dia também um outro tema relevante, controvertido, sobre aspectos controvertidos da colaboração processual com o professor Gustavo Badaró, que também é professor de Direito Processual Penal da Faculdade de Direito da USP, e a advogada e professora Fernanda Tortman. No dia 1º de setembro, teremos uma palestra sobre acordos de livre comércio e o Sistema Internacional de Direitos Humanos no Marco do Direito Penal Global, com a professora Ana Isabel Pérez Cepeda, da Espanha, e investigação e prova nos delitos de corrupção, com o professor Juan Luis Gomes Colomer, da Espanha. Teremos um painel sobre encarceramento em massa. Devemos persistir nesse caminho, com a Camila Nunes Dias, de São Paulo, e o Pedro Vieira Abramovay. Para fechar o seminário, nós teremos um painel sobre os desafios do sistema de justiça, com a presença da professora da Universidade de Brasília, Beatriz Vargas Ramos, com a presença da Subprocuradora-Geral da República, Débora Duprat, e com a presença da professora da Fundação Getúlio Vargas, Maíra Rocha Machado. Nós temos aí uma programação vasta, evidentemente há outros painéis e outras palestras muito interessantes que eu acabei não mencionando, mas eu tenho certeza de que aquele e aquela que comparecer ao seminário irá ter uma oportunidade única de aprender, de ouvir esses pensadores e essas pensadoras das ciências criminais, que certamente será bem aproveitado por quem estiver presente.